E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Rodrigo, canal Team Slug. Seja bem-vindo para mais uma gameplay de Tom Cry, Rainbow Six. Hoje, jogando já a DLC Operação Saúde. Vamos aqui com o Fuse. Tentar ganhar aqui, né? Que nas últimas gameplays só perdeu no Rainbow Six. Tentar dar uma virada de jogo aí. Vamos começar a atacar, hein? Estamos de costume, tô indo com um fuzi. Gosto da granada tática dele. Ó, o capitão ali, ó, do BOPE. Pra quem não sabe, beleza? Cada agente é de um país diferente. Vamos aqui, atiro nos caras. Estão com um a menos já. Mas isso a gente resolve na bala. Vamos lá, servidor. Inicia logo. Pressão aí. Saúde. Vem corrigindo uns bugs aí do jogo. E agora que a gente vai achar as bombas. Aparentemente não tá na garagem. Motona louca aqui, ó. Cê é louco. Vamos lá pro subsolo já, pra ver se tem coisa no subsolo. O mais que tem aqui? Gente, aproveitando a camarinha aqui do jogo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal. Tem bastante gameplay de. Ixi, morreu um nosso já. Uns caras também. Tem bastante gameplay de Tom Cry, Rainbow Six. Tem gameplay de Call of Duty. Temos gameplay de Power Rangers. Power Rangers. É um joguinho legal. Pra você tem criança aí, então uns 10, 12 anos para jogar junto com ele, hein? Também temos Cavaleiros dos Zodíacos. Por aqui, vamos começar. Nossa! O Foz me pegou, hein? Putz, nem vi, mano. Olha. Tom Cry é um jogo de tática, né? Quanto mais ficar escondido, praticamente, você pega os inimigos. Vamos pra câmera aqui do Ash. Da Ash. Ali é uma menina. Cauteloso, ó. O inimigo ali fora. Vai sair de novo. Gente, eu sou acostumado a jogar COD. Bem diferente do Rainbow Six. No Call of Duty você morre, volta a vida, mata, mata, morreu, voltou a vida. Uma jogabilidade totalmente diferente. Tom Cry. Tom Cry não, mais tático. Tem que ter mais paciência. Tem que ser mais cauteloso. Ah, bicho burro, o cara tá entrando, nosso, tá entrando na frente do fogo cruzado. É. Só tem a Ashe aí, firme forte. Vai tentar rushar agora pelo jeito, hein? Tá bem-vindo. Eu falei, gente, ó, cautela é tudo. Tem que ir devagar. Não pode se afobar.
Aí, ó. Encontrou o Bandit. Levou o Bandit, hein? Jogando muito. Kaed. Temp Z2. Pegou a Valkyria. Nossa, tá levando um time nas costas. Falta só o Pulse. Tô vendo o passo. Viu, gente? Igual eu falei, é um jogo de tática. O Pulse ficou ali, ó, parado. Vou esperar ele aparecer. Apareceu, levou. Mas vamos lá, sem desculpa. Vamos atacar hoje. Vou começar cada vez com um jogador diferente, beleza? Vamos com o Smoking aqui. Vamos ver qual arminha ele tem. Ele tem a 12, essa é a submetralhadora. Eu prefiro jogar com metralhadora, tá, pessoal? Então a gente vai com ela. Bom, um pouquinho nosso pingente do Brasil. Que a gente é brasileiro. Vou fortificar a sala aqui, pessoal, pra ajudar o time. Ficando com ela aqui na parede, ó. Sobra essa porta de ferro. Não sei de onde eles tiram isso, mas tá valendo. Igual eu falei, o Smoking, ele tem uma granadinha tática. Se eu apertar R1 aqui de novo, ele solta a fumaça. No decorrer do jogo eu mostro pra vocês. Vamos pôr o nosso aqui, pra sala ficar mais fechadinha. As portas também, pessoal. Vamos espetar a quadrada aí, ó. Fica fechada a porta. Aqui tá muito na cara, né? Vamos pôr aqui. Cara que invadir, a gente ataca a bomba. Gente, é bom sempre pegar o teto, tá? Quando vocês estão defendendo. Porque às vezes o teto é varado. No caso, esse aqui é de madeira. O Fuse conseguiria encontrar as bombas dele aqui. Jogo empatado. É, galerinha, já se inscreve no canal aí, deixa seu like, deixa um comentário aí que vocês querem ver no canal de novo, tá pra sair o novo Tekken 3, fale pra gente se vocês querem ver no canal, dá uma sugestão aí pra gente. Olha, você se inscreve no canal. Olha o que eu falei, pessoal. Essa aqui é a granadinha que eu falei pra você que aparece. Todo cauteloso aqui pra gente não cair no pros inimigos. Praticamente só tem a gente e o Bandit vivo. Vamos ter calma agora. Lembrando que na outra sala ali tem outra bomba, ó. Nesse aqui que eu tô mirando, que tem 15 ali, 15 metros. Então o pessoal também pode invadir por lá. Então todo cuidado é pouco. Aparentemente tem dois inimigos vivos deles.
Vamos rushar, né? Ah, cai pro Ashe. Merda. Armadura melhor. Vou passar uma câmera aqui do Bandit que tá vivo. Cuidado, Bandit, morri aí, hein? Opa, do outro lado. Boa, moleque. Levamos um, hein? Boa, time. Vamos pra cima deles agora, hein? Então, eu vou com Blitz. Beleza? Blitz aí tem um escudo. Que apertando R1 ele solta flashes em cima do adversário de luz. Como falei, vou jogar aquela partida com carinha diferente. Meio que explicando o que cada um faz. E jogando, né? Eu falei, vamos tentar ganhar aí as partidas. E vamos ver como a gente sai. Lembre-se de se inscrever aí no canal, deixar seu like, compartilhar com os amigos, ajudar a gente a crescer, e fazer parte do Team Slug. Quem quiser me adicionar aí, ó, no PS4, meu nick é Rodrigo TI007. Beleza? Adicionei pra gente jogar junto. Galera, ainda por cima. Eu vou aqui por baixo. Ô, bagulho chato. Olha pra gente. Cautela sempre. Lá em cima. O cara caído ali, não sei se é amigo ou inimigo. Caraca, ele me pegou por trás. Ou foi pela frente? É, tô trazendo merda, viu? Cara pilantra, deixa o amigo lá pra morrer. Matou a gente pelas costas, mas tá bom, pegamos um. Só tem o último cara vivo, hein? O inimigo. Os dois mortos ali. Boa, ganhamos mais uma. A gente vai defender. Defendendo essa e ganhando, a gente ganha o jogo. Vamos colar o nosso pingentinho do Brasil. O Castor, pessoal, Castor. Ele coloca tipo uma proteção na porta que aguenta tiro ou janela.
No caso, eu vou pôr em janela. Fica mais difícil o pessoal invadir aqui. Vamos fortificar aqui a parede também. Vai ficar legal. A gente tem três desse esqueminha pra pôr na porta. Um pouco também. Opa, R1. Boa, acabou ele, tá? A gente vai defender aqui. Ele jogou o fuso, hein? Matou um dos nossos. Foi aqui, pelo jeito. Tem um buraquinho ali, ó. Merda, gente. Caímos. Também ia pegar ele. Inimiga. Marca a mão aqui. Caindo. A gente vai agora para a panega. Agora vamos com o Bucky. A grande criança de primas. Vamos com o nosso pingente Brasil. Vamos lá. Tudo ou nada. Chegar rushando agora, hein? Tudo ou nada. Ou a gente ganha, a gente perde. Gente, se inscreve também na nossa página do Facebook, Team Slug. Beleza? O mesmo nome aí do canal. Procurar no Face que só tem a gente. Fica facinho. É, eu achei a bomba. Tá lá embaixo. Deixa com a gente, rapaz. Vamos seguir a galerinha aqui. A gente pega o bot, a arma deles vira tipo uma sniper.
ver o trabalho aqui do pessoal, ó. Puxa, tudo ou nada, hein? Caralho! Poxa, filha da puta! Ó, um buraquinho ele abriu. O que eu falei, gente? Jogo tático. Totalmente diferente, hein? Nossa, o gás quase pegou o cara. Ter paciência que a gente ganha agora. É isso aí, galerinha. Não fiz muita coisa, mas ganhamos, tá? Se você gostou da gameplay, deixa aí seu curtir, seu like. Como eu falei, compartilha nas redes sociais. Até a próxima. Valeu, falou, fui!